chega de agonia, pai. Vem assunto novo aí pra paredão, hein? É pra bater, bate sério. Ela me liga dizendo que tava sentindo saudade, saudade do pai. A noite que eu tive com ela me liga que tava gostoso demais. Ela me pede puxão de cabelo, dá tapa na bunda, socorro na costela. Mete nela, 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 mete nela. Socorro na costela.